Provedoria de Direitos Humanos na Justiça considera casamento entre feto ou feto e de direitos humanos na Beira Timor-Leste casamento ilegal. Ter Provedoria de Direitos Humanos na Justiça, Virgílio da Silva Guterres Catac, minha parte, ato parabéns, Babela Galhoso, minha parceira, também cidadão Sira Iha Liberdade. Nobela, minha parceira, Ema Nebe Iha Conhecimento na Tom, ato expressa Sira na Liberdade. Até tem Provedoria Direitos Humanos na Justiça, Virgílio da Silva Guterres, jornalista Iha Timor Plaza, segunda né. Parabéns para a Liberdade, também. Cidadão Tira da Liberdade e Manabela, minha parceira, permanece tema de que foi conhecimento na toma. Nunca mesmo, em sábado, expressa-se a minha liberdade. Também questão cultura, questão. Providor, né, Tetem? Também questão cultura, não lei, nem será o permite. Honuné, sira buca espaço rássico de realiza sira casamento. Teresina de Deus, Estel News.